Olá, aluno. Vamos continuar aqui nossos estudos. Espero que estejam todos bem. Estou usando aqui, utilizando o caderno do aluno, tá? O caderno de vocês. Volume 1 ainda, porque tem alguns assuntos que têm que ser comentados, falados e citados. Depois a gente vai, prosseguir aqui, falando também de um pouco de geometria, tá? O exercício da página 28, tá lá, atividade 3. Reescrevendo uma informação, porcentagem. Leia. Uma mesma informação publicada em dois jornais diferentes, analise as duas formas. A. Numa cidade, 40 entre 100 pessoas participam de atividades recreativas. B. Numa cidade, 40% das pessoas participam de atividades recreativas. Quando eu falo 40, tá? 40 entre 100 pessoas. Nada mais é que eu estou falando 40 por 100 ou 40 por 100. Atividade 3 aqui, 3.2, escreva a informação a seguir em informação de porcentagem. Dos 30 amigos que Gustavo conversa nas redes sociais, 15 são meninas. 15 é a metade de 30. Então, 50% a 3.2, 50% são meninas. Que é metade. Há cinco candidatos para cada vaga disputada em um emprego de digitador. Estão disputando, desculpa. Disputando a cada cinco candidatos para cada vaga disputando um emprego de digitador. Ou seja, você tem aí cinco. Um para cinco, ou seja, tá? Somente 20% dos candidatos serão contratados. Só 20% do total de candidatos, 5 para 1 para 5, ou seja, somente 20% dos candidatos serão contratados. Bom, vamos ver algumas atividades de desconto e juros. Ana comprou uma camiseta por R$ 50. Então, ela comprou uma camiseta 50 reais e teve um desconto de 30% porque era a última do estoque. Quanto ela pagou? Então, o preço da camiseta era 50. Ela teve um desconto, então eu tenho que saber quanto que é 30%. Vamos fazer direitinho aqui. 30% de 50. 30% de 50. Então, isso aqui eu posso fazer o seguinte: 30 por 100. Esse D passa a ser vezes. Todo número ele pode ser escrito em forma de fração. Aqui embaixo, eu vou falar para você que ele tem 1. Então, eu posso multiplicar. Multiplicação de fração. Esse com esse, esse com esse. 30 vezes 50, 1.500. 100 vezes 1, 100. Agora, eu vou cancelar aqui. Eu tenho 15
Então, 30% de 50 é R$ 15. Então, R$ 15 é o desconto. Ana, então o que eu tenho que fazer agora? Pegar o meu R$ 50. Eu vou subtrair aqui R$ 15. Ana vai pagar R$ 35. O valor a ser pago. É R$ 35. Esse é o exercício 4.1 da página 28, tá? No caderno 1. Esses exercícios estarão indo para vocês, vocês vão dar uma revisada neles, tá? Agora vamos partir por 4.2. Agora elabore, tá? Um problema sobre compras que oferecem descontos. João, vamos lá. Vamos elaborar aqui. 4.2. Vamos lá. João teve um desconto na compra de um tênis. Pode colocar, vamos colocar tênis. De 25%. Sabendo que o preço do tênis era 180 reais, quanto foi o desconto? Pode ser assim. Bom, se ele teve um desconto de 25%, é 25% de 180. De novo, 25 sobre 100, vezes aqui, ó, 180. Esse D passa a ser vezes. Símbolo de vezes agora é um ponto. Então, vamos lá. Faça a conta do lado aí, 180, 180. 180 vezes 25. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 8, 40. Vai 4. 5 vezes 1, 5 com 4, 9. Mais, tá? Caso da dezena. 5 vezes 0, 0. 5, desculpa. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 8, 16. 16 vai 1. 2 vezes 1, 2. E 1, 3. 0, 0, vai dar 15, 15, vai 1, 450. 4.500. Então, aqui é 4.500 sobre 100. Vamos cancelar aqui, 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 aqui. Certo? Cancelei. Então, 25% de 180 é igual a 45. Então é só fazer a conta agora. Ó, o preço do tênis era R$ 180. Só que ele teve um desconto de 45. 45. Tá aqui. Segue aqui. Conta. Empresta, né? 7, 10, 5, 3, 1. Então, o preço a pagar aqui vai ser 135 reais.
reais. Lembrando que esse problema foi o problema que nós formulamos, tá? Vamos para o próximo aqui. Agora, é no próximo. Na compra de uma mochila, três lojas oferecem o desconto a seguir. Em que loja, desculpa, será mais vantajoso financeiramente comprar a mochila? Justifique sua resposta. Vamos lá. O preço de R$ 82 na primeira loja. Loja A, vamos ver aqui. Loja A, vamos ver como é que fica na loja A. 5% à vista. Então, 5% de 82. 5% de 82. Então, tá aqui. 5%. 82. Então aqui ó, 5, 82, desculpa, vezes 5, vai dar 10, vai 1, 5 vezes 8, 40, e 1, 41, dá 410, dividido por 100, divisão por 100, a vírgula anda para esquerda, então vai ficar o quê? Tá aqui, uma, duas, R$ 4,10. Então, 4,10. Então, 5% de 82 é R$ 4,10. Então, vamos lá. Eu vou ter um desconto de R$ 4,10. Eu vou pagar na primeira loja R$ 82. R$ 4,10. Eu vou pagar na minha primeira loja. Zero. Empresta, fica valendo 1, dá 10, vai ficar valendo 9. Tem que emprestar aqui, vai ficar valendo 7, 11. Olha só. 4 vai dar 7. 7. R$ 77 e 90 com o desconto que eu tive. A loja B. Vamos para a loja B. Vamos para a loja B. Vou começar aqui. O preço é 90. R$ 90. Então é 5% de 90. 5 por 100, já havia falado isso para você. Esse D passa a ser vezes 90. Multiplicação de fração. Olha só. Aqui é como se tivesse o 1 embaixo. Estou fazendo de lápis para a gente poder entender. Então, 5 vezes 9, 45 vai dar 450 sobre 100. Vai dar R$ 4,50. É 90 o preço da minha bolsa, menos 90, menos R$ 4,50. Não podemos esquecer da unidade, tá? Não podemos esquecer da representação monetária, tá? Unidas, estamos trabalhando com valores agora monetários. Então vamos lá. Aqui vai dar zero, emprestar, fica valendo aqui. Aqui fica valendo 10, tá? Depois empresta também, fica valendo 9 e aqui fica valendo 10. Daqui vai dar 5. Aqui vai dar 5 também. E aqui vai dar 8. R$ 85 e... Opa, pessoal. Só um momento, só um momento, só um momento. Desculpa. O desconto não era R$ 8. Não era 5%. O desconto era 8%, pessoal. Aqui é 8%. Então, só um momento, só refazendo a loja B. Um desconto de 8%. Voltando aqui, paga tudo aí. Volta tudo aqui. Loja B. 8% de 90. Então, 8%. Noventa. De novo, perdão aí. Aqui vai ficar 720 sobre
100, que vai dar R$ 7,20. Então aqui é só fazer de novo a conta. 90 menos 7,20. Unidade monetária vai dar 0. Aqui vai emprestar, valendo 8. Aqui fica valendo 10. Empresta, valendo 9. 2, aí dá 8. Sobra 2 aqui também. Abaixo 8. Ficou R$ 82,80. Essa é o preço da loja de R$ 82,80. E 80 centavos de reais. Então, loja B. Loja C. Vamos para a loja C. Então, na loja C, pessoal, é R$ 85 o valor da mochila. E 10% de desconto. 10% de 85. Então, 10% de vezes 85 aqui. Que vai dar o quê? 80, 850 sobre 100 vai dar R$ 8,50. O desconto aqui, o desconto nós vamos fazer agora. R$ 8,50. Vai dar zero. Empresta aqui, fica valendo 4. 10. Vai dar 5. Vai ter que emprestar aqui. Vai ficar valendo 7. 14. Vai dar 6. E baixo 7. Opa! R$ 76. E 50 centavos. O valor. Tá. A loja mais atraente. Na loja A. Pelo nosso cálculo aqui, pessoal. A loja A. Vamos ver aqui. Vamos pegar nosso cálculo aqui. Agora, cadê as nossas folhas? Os nossos cálculos aqui. Da loja A. Nós tivemos na loja A o valor a ser pago de R$ 77,90. Na loja B, R$ 82,80. Na loja C, R$ 76,50. Então, o mais interessante será a loja C, tá? Pessoal, até mais. Espero que tenham gostado e segue exercício para vocês fazerem aí.